Venham daí que eu nem vou dizer o nome. Conhecem? Só no pé, só no pé, só no pé. Olha, yeah. Boa tarde! Assim, pessoal, nós somos os Betines. Vamos mexer? Vamos estragar? Eu quero barulho aqui em casa, é DJ. Sob som. Mete o mambo. Ok. Palmas, por favor. Palmas, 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 palmas. Mas eu não vou mentir. Tu vais me rir. Só no pé, só no pé, só no pé. Só no pé, só no pé, só no pé. Só no pé.